Muito bem, pessoal, vou mostrar a vocês como se faz uma fogueira simples. Tudo bem? Eu vou ser bem direto ao ponto aqui. Basicamente, você vai precisar separar gravetos em níveis de grossuridade, digamos assim, de grossura. Você vai primeiro juntar gravetos finos, depois gravetos médios, gravetos grossos, mais grossos, e até aí, enquanto você tiver lenha que vai ficando mais grossa, você vai adicionando. O primeiro conceito que você precisa saber é: você vai precisar de uma isca. O que é uma isca? É o que você vai usar para começar o seu fogo. Pode ser um pedaço de papelão, pode ser um papel, algodão com parafina, álcool, gasolina, o que você tiver aí. Mas você vai precisar. Galera, eu estou usando aqui, ó, um pedaço de papel, tá? Essa sacola de papel. Dobrei ele. Vou colocar aqui e agora vamos para o seguinte passo. O primeiro passo vai ser você incendiar essa isca. Bora lá, eu vou botar fogo nela. E assim que ela começar a pegar fogo, você vai começar a colocar os gravetos mais finos por cima, entendeu? Ó. Espera ela pegar, não tenta afogar o fogo, né? Tenta não apagar ele, colocando muita coisa em cima. Olha aí, você vai colocando os gravetos finos. Quanto mais fino for esse graveto, mais rápido vai pegar, beleza? E mais certo sua fogueira tem chance de dar, ó. Você vai começando a colocar, vai colocando, vai colocando. E depois vai começando a colocar os mais grossos, ó. Você vê que pegou fogo, vai colocando os mais grossos. Colocando os mais grossos, ó. Assopra se você precisar fazer ele pegar mais rápido, entendeu? Dá uma sopradinha. Agora que você já conseguiu incendiar a carga mais leve, você vai começar a colocar os gravetos mais pesados. Os médios que eu te disse antes. Ó, você vai começar a colocar de modo... Não é pra você tacar, tá? É pra você colocá-los. Veja bem, eu coloco eles com cuidado. Então, pessoal, ó, quando você vê que tá começando a apagar, você vai chegar próximo da fogueira e vai soprar devagar, ok? Você não vai ser... Você não vai soprar de uma vez, você vai soprar devagar, veja bem. Veja que eu não soprei de uma vez só, eu soprei devagar. Como eu não quero fazer uma fumaça muito grande, e nem uma fogueira muito grande, eu vou adicionando pouca lenha de um tempo assim, de tempo em tempo, entendeu? Para que a fogueira não cresça tanto e fique aquela fumaceira do diabo. Eu vou apenas adicionando lenha de, sei lá, depois quando começar isso. Quando começar a baixar o fogo, você começar a colocar mais lenha. E se você colocar mais lenha e ele ainda continuar baixo demais, você faz o que eu te falei. Você, ó, sopra. Pelo amor de Deus, hein, pessoal, não vai deixar o olho aberto, né? Fecha o olho antes de você soprar o fogo, para a fumaça não vir no seu olho. Como você pode ver aí, eu estou adicionando mais lenha aos poucos. Quanto mais forte você quer que seu fogo seja, mais lenha você coloca. E também lenha mais grossa. Quanto mais lenha e mais lenha grossa você colocar, mais alto a chama vai subir. Se você deseja apenas cozinhar algo, então deixa a chama baixa e vai adicionando aos poucos, como eu estou fazendo aqui.
Então, galerinha, esse foi o vídeo aí. Ensinei vocês o passo a passo de como criar uma fogueira. Como vocês podem ver aqui, a fogueira continua acesa, mas já vai acabar. Como eu não quis que a fumaça subisse muito alto, nem que fizesse uma chama grande demais, eu fui colocando a lenha aos poucos, não tudo de uma vez. Se você tem qualquer sugestão para deixar, deixa aí nos comentários, que eu vou estar lendo todas. Do mais é isso. Até a próxima. Falou!